Estou aqui com o Fernando, do Departamento Técnico da Sigma, para falar toda uma linha de produtos Lumantec, e nós vamos falar de apenas um agora, que é esse suíte poderoso, tá? O EasyPro VS4, e o Fernando vai me falar das características principais, já que ele brincou muito com ele, testou tudo, é contigo. É isso aí, Marcão, exatamente como você falou. Exclusividade da Sigma, tá? Aqui a gente tem um switcher com 4 canais, tá? Nesses 4 canais são 3 entradas em HDMI e 2 entradas em SDI, tá? Porém, uma das entradas ela pode ser configurada tanto para HDMI quanto para SDI. Aí dá 4, ok. Exatamente, tá? Então são 4 inputs, digamos assim, com um recurso bem legal. Cada input já contempla um scaler. Vamos traduzir. Vamos lá. Eu vou legendar para vocês. Ó, o scaler, é isso, se eu entendi. Você está querendo me dizer que eu pego uma câmera 720p, uma câmera 1080-60p e uma câmera 1080-5994i e as três entram juntas aqui e eu posso... Exatamente. Eu não preciso ter um único sinal, como não. A maioria dos switchers, esse carinha aqui? Não. Exatamente. Cada entrada você configura independente, justamente para esses setups mais diversificados, com modelos de câmeras diferentes. Né? Então aqui você já resolve esse problema das entradas. Nas lives, que eu estou com o computador em P e descubro que minhas câmeras são em I, eu não consigo deixar tudo junto, é isso? Então? Exatamente. Aqui fantástico. Você não tem esse tipo de problema, inclusive as entradas da HDMI pode ser tanto para vídeo quanto para computador. Aqui a gente está entrando com um sinal de computador. Ah, corta para o computador que o pessoal quer ver. Então, tem uma. Aqui a gente tem uma entrada para você utilizar com tela de computador e não só vídeo. Fantástico. Estamos vendo aqui que tem um multiviewer, né? Para o operador. Exatamente. Já incluso no produto o multiviewer. Para mostrar o multiviewer. É assim que está mudando. Muito bem, então, formato... Que mais tem? Podemos... Aí, você mencionou EAD. Temos Picture-in-Picture. Que mais tem? Picture-in-Picture, chroma key... Recursos como Picture-in-Picture. Mostra aí, faz um aí. Inserção de logomarca. Agora temos... tira que está cobrindo minha cabeça. Agora, esse picture. Nós aí, temos então... inserção de logomarca. Quantos canais? Nós temos 2 canais disponíveis para logo. Legal. Além de recursos como chroma e luma key. Esse GC, essa parte eu li, você testou, mas eu li. Eu Exato. Sei que ouvi dizer na minha leitura que tem uma interface do fabricante que faz GC animado através de um computador e ele aceita aqui? Exatamente. Você pode entrar, além dos 2 canais de logo, você pode estar entrando com um GC externo via DSK e aí animação. Você tem animação, você tem logo animado, você pode fazer aqueles foguetinhos, você ganha mais layers. Aí você tem a parte, o grafismo completo. Muito bem. Um outro recurso importantíssimo, entradas de áudio balanceado. Quase esqueci de perguntar. Fantástico. Bom, um switcher completo. Só vindo... Eu não me contenho. Para quem assistiu a nossa última live, nós falamos, e eu vou falar de valor, não poderia, mas vou falar de valor. Não vou falar o valor do switcher, mas o switcher com um encoder para você ficar completo com o seu para fazer suas lives, ensino à distância, o que você precisar. Então, R$ 9.990. Switcher com todos esses recursos, mais um encoder para transmissão. R$ 9.990 por tempo limitado. É isso? Fechamos. Perfeito. Lumantec na Sigma.